No momento em que as alterações climáticas estão mais presentes do que nunca na nossa agenda cotidiana, importa perceber de que forma é que a reabilitação urbana pode contribuir para a sustentabilidade das cidades, reduzindo o consumo de energia, as emissões de CO2 e, em sentido mais lato, contribuir para a melhoria de bem-estar e conforto das populações. Este é o tema desta semana da Agenda Urbana. Se por um lado não restam dúvidas sobre a importância crescente que a reabilitação urbana tem vindo a assumir entre nós nos anos mais recentes, por outro lado, a crescente consciência de que os recursos energéticos fósseis são finitos e fontes de poluição local e global conduziu ao reconhecimento da necessidade de mudar o paradigma energético, favorecendo as fontes de energia renováveis e estimulando a eficiência energética. É neste contexto de mudança de paradigmas que se constata que um dos setores com maior peso no consumo de energia é o dos edifícios, que é responsável pelo consumo de aproximadamente 40% da energia final na Europa e de cerca de 30% em Portugal. No entanto, mais de 50% desse consumo pode ser reduzido através de medidas de eficiência energética. Nos anos mais recentes, na Europa e em Portugal, tem surgido uma vaga crescente de exigências relativas à melhoria do desempenho energético e das condições de conforto dos edifícios. Exemplo disso foi a criação do Sistema Nacional de Certificação Energética, assim como de vários diplomas legais que procuram regular, por exemplo, a qualidade do ar interior, a climatização e o comportamento térmico dos edifícios. A integração de medidas de melhoria de eficiência energética na construção de um edifício implica um processo permanente, constituído por um conjunto de medidas diversificadas que deverão ser integralmente assumidas e compatibilizadas com as diferentes fases do ciclo de vida. Contudo, a realidade demonstra que o envolvimento dos edifícios é um dos elementos que mais influencia o consumo de energia para climatização, sendo que este elemento é responsável, em média, por 25% do total de consumo energético de um edifício residencial. Assim, e se tivermos em conta que em Portugal existe cerca de 1 milhão de edifícios a necessitar de obras de reparação ou reabilitação, dos quais 400 mil carecem mesmo de obras muito significativas, então poder-se-á concluir que existe uma grande oportunidade para a dinamização do setor da reabilitação urbana no nosso país. Para além disso, é um facto que o Parque Edificado Nacional apresenta um mau desempenho energético de uma forma generalizada e estudos recentes têm sublinhado a importância significativa da reabilitação urbana para a melhoria da eficiência energética do edificado habitacional. Em suma, é minha profunda convicção que a integração de medidas de eficiência energética nos processos de reabilitação urbana é um desafio que pode e deve ser prosseguido pelas entidades públicas, mas também deve merecer uma crescente atenção por parte das entidades privadas, sejam elas empresas, proprietários, inquilinos, profissionais do setor e também os cidadãos em geral. Afinal, todos devem estar mobilizados para esse grande desafio que é o aumento da qualidade de vida e da sustentabilidade nas nossas cidades.